Vamos agora para a dica do fundo, né? Pessoal, isso aí, agora a quantidade de canudos vai depender do tamanho da peça. Para essa peça aqui eu vou estar usando isso aqui como molde. Para essa peça aqui, eu vou estar usando 8 canudos. Para ficar mais fácil, para você não atrapalhar o início da trama, ó, você vai centralizar o canudo, mais ou menos você marca aqui, dá uma amassadinha, né? Você vem com a cola quente ou a cola branca, ó, aí eu pego dois. Então, eu vou colocar dois na horizontal, um par na horizontal e um par na vertical. Aí depois eu vou colocar mais dois pares na horizontal por cima do par que eu coloquei na vertical. Então, agora eu tenho dois pares na horizontal e dois pares na vertical. Agora, para começar a trama aqui, ó, então uso da vertical, eu vou pegar o que está por baixo, né? Dependendo do lado que eu comecei, no caso eu comecei por baixo aqui. Eu vou pegar ele, vou erguer esse daqui, esse par que está por baixo do canudo da vertical. Aproveito e passo um pouquinho de cola aqui e aqui. Então ele vai ficar dessa forma aqui, ó. Eu vou trabalhar como é trama cruzada, eu trabalho com dois canudos, né? Eu vou unir os dois canudos aqui, ó, para ficar maior, para ficar mais fácil trabalhar. Aí depois, ó, eu vou dobrar aqui, ó. Eu fiz o gancho aqui, eu vou escolher um par. Vou colocar o ganchinho aqui entre esses dois aqui, ó, deixo bem ajustado. Depois que eu fiz isso, eu vou inverter as pontas, ó. Essa ponta que tá para cima, ó, vai mudar de lugar. Eu vou pegar o par da frente e vou passar, vou colocar no meio desse cruzamento que eu fiz aqui. Dica para vocês não esquecerem: toda a trama ela termina onde começa. Eu comecei nesse par aqui, ó. Vou pegar um durex, vou marcar os par que eu comecei. Ó, vou marcar, ó, um par aqui para saber que eu comecei ali, para ter o mesmo número de voltas. Agora eu sei que eu comecei aqui nesse par. Aqui eu vou dar duas voltas, tá? Pegando os dois pares, pegando o par de canudos. Do mesmo jeito, sempre cruzando as pontas e colocando o par entre esse cruzamento aqui que eu faço, ó. Cheguei. Depois que eu completei duas voltas, eu vou começar de um em um, ó. E já posicionando eles para ir arredondando, para ficar tipo de um sol. Vou fazer na trama até atingir o diâmetro. Atingir o diâmetro, eu paro. Ó, mesmo tamanho do fundo. Eu sempre gosto de estar utilizando um elástico ou um barbante para prender o fundo aqui no molde. Tem que fazer alguma coisa diferente? Não. Agora, a única coisa que você vai fazer é continuar a trama. Você vai seguir o molde que você colocou aqui, ó. Vou dar umas voltas aqui para vocês verem. Agora eu continuo a mesma trama. Imaginar que eu cheguei já no tamanho que eu queria. Eu venho e solto aqui. Olha lá, esse fundo aqui, ó. Então, essa daqui é o fundo para a cesta, né? Ou peça que você vai fazer aí com a trama cruzada. Então, já tem esse modelo aqui. Agora, vamos começar a fazer aqui, ó, para trama simples. Olha a diferença da trama.
Essa daqui por baixo, por cima, por baixo, por cima. Esse daqui, os dois canudos, né, cruzando. Já que ela é por baixo, por cima aqui, o fundo também. Vamos começar aí usando a mesma técnica para não mudar depois. Esse daqui também, se você quiser fazer com mais canudos, dependendo do tamanho da peça, pode fazer também, tá? Aqui lá eu tive quatro pares de dois, né? Então deu oito canudos. É, aí você faz vezes dois, porque as pontas elas se duplicam, né? Então lá deu 16 pontas. Aqui eu vou fazer um pouquinho a mais, vou fazer com 5, para dar 20 pontas. Então vamos começar aqui. Centralizo um pouco também aqui, ó. Não totalmente no meio, porque eu vou precisar de espaço para colocar os outros canudos, mas eu coloco aqui. Aí eu vou fazer uns números imaginários aqui. Esse canudo é 1, o 2, o 3, o 4 e o 5. Então o que eu vou fazer? Eu já vou começar tramando já. Então eu vou levantar só os ímpares. O canudo 1, o 3 e o 5. Ó, levantei 3 canudos, né? Então eu vou pegar um canudo, vai ficar 5 na vertical e 5 na horizontal. Vou colocar um aqui na vertical, aqui no meio, e volto os canudos para a mesma posição que eles estavam, o mesmo lugarzinho, não vai mudar, não troca eles de lugar, não. Agora eu vou levantar só os pares. Esse aqui é 1, 2, 3, 4, 5, só os pares. Canudo 2 e o canudo 4. Coloco por baixo deles. Volto eles no lugar. Agora, vou levantar só os ímpares. Como eu vou colocar 5 canudos aqui também na vertical, então vou fazendo assim, ímpar, par, até chegar no último canudo. Comecei o fundo aqui, ó. Ele vai ter que ficar assim, ó. Sempre que eu vou começar a trama simples, eu tenho que ter número ímpares de canudo. Eu não posso ter fazer uma trama simples com número par. Par seriam os pilares desses canudos aqui, né? Os que vão dar sustentação para a trama, aqueles que vão subir. Eu não posso fazer com número par. Mas aqui, ó, eu tenho 5 desse lado aqui, ó. 5, 10, 15, 20. Eu tenho 20 pontos aqui. É par. Como é que eu faço aí para deixar ímpar? Eu já vou escolher um canudo para começar a fazer a trama. Então eu vou ter que tirar dessas pontas aqui, tirar uma para ser o canudo de trabalho, que é aquele que vai passar, né, vai começar a fazer a trama. Esses daqui estão numa distância boa, estão um pouquinho longe do outro ainda. Então a preferência sempre é pegar os que estão mais próximos aqui. Você vai escolher uma ponta dos que estão mais próximos. Desse lado tá aqui, estão mais perto, esse aqui também. Então eu vou escolher uma, nunca da beirada, pode ser do meio, né, mas nunca da beirada. Vou escolher essa ponta aqui, ó. Quando você pegar a ponta para começar a trama, você tem que ver primeiro qual a posição dela em relação ao canudo que está aqui, ó, na beirada aqui, o que está passando aqui na horizontal. Ele está por baixo do canudo que está na horizontal, desse canudo aqui. Então a minha trama eu tenho que começar por cima. Então, ó, ele está por baixo, eu vou passar por cima do da frente. Ó, coloco ele por cima do da frente. Vou passar por baixo do outro. Ficou por cima desse aqui, ó. Aí que eu vou continuar assim, ó. Por baixo de um, por cima do outro. À medida que eu for tramando, eu já vou. Os canudos que estão mais próximos, eu vou dando um jeitinho de ir abrindo eles mais para ir arredondando. Porque se eu for seguir isso daqui, ó, não vai ficar redondo. Então eu vou por baixo. Ficou por cima, por baixo da frente. Sempre quando eu passo por baixo de um, automaticamente vai ficar por cima do outro, né? Eu comecei a minha trama aqui, ó. Então o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir marcar, ó, comecei a trama nesse canudo aqui, ó. Então eu vou marcar. Quando eu for terminar a minha trama, eu tenho que marcar, eu sei qual canudo que eu tenho que parar de fazer a trama para não ter uma volta a mais. Seguir a minha trama normal. O que que eu vou fazer? A mesma coisa que eu fiz com a trama cruzada. Vou passar o elástico, vou amarrar e vou seguir tramando até alcançar o tamanho que eu quero aqui da peça, né? Então, aqui, ó, trama simples. E a trama cruzada. Então, para quem pediu, né, tinha uma curiosidade, queria. Às vezes quer fazer, ah, eu acho mais bonito uma cesta que tenha o fundo já tramado. O cliente gosta. Então, tá aqui dada a dica para você fazer.